37º Festival de Dança de Joinville e, como sempre, a Feira da Sapatilha trazendo novidades. Esse ano, uma das grandes novidades é a estreia dessa marca, a Block, que está revolucionando aqui a feira, o stand sempre lotado. Quem está aqui comigo é o Ron, que é CEO internacional da Block. E a Marcela Benvegno, bem conhecida aqui do público brasileiro, envolvida com o jazz, com a dança em geral, uma estudiosa, pesquisadora da dança e que agora é a manager da dança aqui da Block aqui no Brasil, né? Marcela, conta primeiro pra gente um pouquinho da história da Block, né? Desde 1932 tem muita história aí. A Block nasceu em 1932 na Austrália, hoje ela está espalhada pelo mundo todo. Somos uma loja que faz artigos para dança, mas de todos os segmentos. Então a gente tem balé, jazz. Um dos carros-chefes é o sapateado, com o sapato do Jason Sam Smith, que é o ganhador do Emmy Awards. Um sapato único, com som refinado, preparado para esses sapateadores. E além das sapatilhas de ponta, que também são um hit, né? Com muitos modelos de sapatilha de ponta. E por isso que a gente tem um fitting aqui, ó, aqui do lado, no stand aqui em Joinville, que está lotado todos os dias, para que as pessoas possam entender que existe diferença de pé, largura, né, peso, como que a gente entende a melhor sapatilha para cada pé, que é diferente do amigo, né? Então essa loja está chegando no Brasil agora, uma tradição de família. Hoje ela é dirigida pelo David Block, que é neto do Jacob, que foi o criador, né, dessas sapatilhas. Começou criando sapatilhas para a Rússia, para bailarinas na Rússia, para o Marinsky. Enfim, a gente está bem feliz em chegar pelo Festival de Dança de Joinville, que é um querido do coração de todo mundo, e principalmente do meu, que tive aqui de muitos jeitos e de muitos modos. E ter uma loja lotada, pessoas procurando, atrações, estandes, performances aqui, ações de marketing, enfim, para que as pessoas possam conhecer um pouquinho mais do que a gente veio fazer. Se esperava esse público todo que está lotando? Tem dias que a gente não consegue entrar aqui na feira na Block. Para a gente foi uma delícia ver a aceitação da marca, né? A gente brinca que, além do cordão, a gente vê as sacolinhas rosas espalhadas pela feira. Acho que a aceitação foi maravilhosa. Sabíamos que íamos ser bem recebidos, né? Que a dança brasileira abre as portas para a marca. E eu acho que tem lugar para todo mundo, espaço para todo mundo, né? Chegamos para, claro, fazer a diferença em muitos gaps, mas para somar com um monte de gente bacana que também faz dança no Brasil. E, claro, o stand lotado é uma delícia. A gente está feliz, né? Não tem como esconder. Superou as expectativas. Sim, muito, muito. Assim, a gente tem filas para fora da loja e isso é maravilhoso, né? Acho que todo mundo deseja. Ron, it's your first time in Brazil? Yes. Well, actually, my second. I was down in Maringá before. Okay. And what's your impression about here? Love to be here. And Block has been wanting to be in Brazil for so many years. It's been the dream of our company for so many years. And we're here. And to be part of this family, the dance festival, we're so excited. And we hear dancers coming to us all the time saying, we're so happy Block is finally here. And a great story yesterday. A young dancer came to me and said, may I hug you? She hugged me and said, for 5 years, she's been trying to find a shoe that fits her foot because it's different. And we have the shoe to fit her foot. And she says, now she can dance even better. We're so happy for that. That's what Block is, to make the best product possible for apparel, footwear, for the dancer, so that she or he can perform the best possible. We talk a lot about Block point shoes, but it's a large range of what Block is bringing to Brazil? Well, all products, especially point shoe, of course, but all products. And we're so surprised about tap shoes. The Jason Samuel Smith, our leader in tap, his shoes are what everyone wants here in Brazil, so we're so excited about that. But the entire range is coming to Brazil, our entire product range. Outro destaque aqui também é que a Marcela está me contando que são só bailarinos, dançarinos trabalhando aqui, né? Conta um pouquinho. Principalmente a experiência das fitters que foram treinadas pela Francina, que é a nossa fitter oficial da Block. Ela veio para o Brasil, treinou as meninas que são bailarinas profissionais, que entendem esse corpo, que podem dialogar com isso. E todo o nosso staff também tem uma ligação com dança. Então, na hora que a gente for provar uma sapatilha ou mostrar uma roupa, a gente sabe como que aquela roupa é usada em movimento, né? Uma das preocupações da Block é fazer uma roupa para o bailarino. É fazer uma roupa para o bailarino e pensar como que ele vai se sentir confortável nesse lugar. E acho que é um diferencial a gente poder falar de dança. Eu costumo dizer que uma marca de dança fala de dança. Marcela, você já estava me falando antes que é tudo muito novo, vocês ainda estão estruturando tudo isso aqui, né, esse lançamento, mas todos os dias cheio aqui, o público que não veio, até quem veio, quer saber depois daqui de Joinville como é que vai ser, onde vai encontrar a Block inicialmente.
A gente tem uma loja em Maringá e a gente está preparando uma abertura, uma big opening para uma nova loja conceito em São Paulo. Por enquanto é aí, não dá para abrir mais. Não tem segredo, it's a secret, right, Ron? Tô tentando cavar aqui algum segredo. Gente. Mas você falou que ainda não tem essas novidades, mas conta então os eventos aí que vocês vão estar, porque os bailarinos querem provar, querem fazer fit. Sim, os nossos próximos dois eventos, no fim de agosto, a gente vai estar no Prêmio de Desterro, que é dirigido pelo Pavel Casarian, que é o diretor da atual Escola de Teatro Bolshoi no Brasil. E depois a gente vai pro Youth America Grand Prix, que vai acontecer em São Paulo. É, em dois espaços, no Teatro Sérgio Cardoso e no Teatro Municipal. Então a gente vai estar lá, por enquanto, nesses dois eventos onde vocês vão poder encontrar a Bloco.